Olá, Cassiano Bittencourt aqui, só para vocês saberem o que eu falo aqui eu faço aqui, pura e simplesmente a minha forma de investir, as minhas opiniões sobre investimento, não é de qualquer forma, modo, em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo de merc do mercado financeiro. E agora o vídeo, valeu! Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão do Estrategista, neste momento para fazer a segunda análise do feriado, certa XP, aproveitando para matar as operações aí que não tem muita dificuldade, nas análises, certo? A operação de uma instituição financeira, inicialmente operando como corretora, cada vez mais expandindo ali para a estrutura clássica. Eu vou chamar aquele de classic banking, tá? Que são ali cartões, seguros, previdência e por aí vai, tá? O vídeo do terceiro trimestre de 2022 da XP tem muita relevância para a compreensão do ativo, tá? Uma vez que as análises são feitas aqui de forma complementar, uma sempre agregando na outra, tá? Acompanhando a tese de investimento, Eu não vou ficar explicando a base da base da base toda toda operação toda todo trimestre aqui. Tá, o trimestre novamente muito tranquilo, operação entregando resultado consistentemente robusto, tá, em período pressionado, por é, é, percepção mais elevada aí do risco percebido, né? pânico generalizado, para ser bem honesto. Eles falam aqui de vários detalhes da operação no meio da apresentação, para quem quiser ver, tá no RI da operação, do, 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 no site de relação com investidores do, da empresa, tá, serão relevantes. Quando a gente tiver algum emparelhamento de preço com realidade, esse tipo de coisa fizer diferença, nesse momento é perfumaria, porque nesse momento o relevante é a entrega está muito consistente, a queda no preço não faz nenhum sentido. Estrutura acionária na tela, apenas para informação, tá? para o pause. Evolução do preço desde a última análise na sequência, com queda que descasa da entrega com melhoria. Quando eu falo do operacional financeiro, evolução operacional mesmo, tá? muito espaço para evolução, tenho interesse em aumento de posição, mas sem pressa. Depende justamente da dinâmica do portfólio, nesse momento temos outros ativos chamando bem mais atenção. tá? Sem encher linguiça, momento de risco percebido mais alto, como comentado várias vezes, tá? para não chamar de pânico generalizado, pressionando o core da operação, o cerne da operação, que são ali os investimentos vinculados, a, ou são os, os, as aplicações vinculadas a investimento, especialmente renda variável. tá? Aqui a gente vê a resiliência... Da operação entregando um resultado consistentemente com melhorias não me engano, o lucro líquido foi recorde novamente, blá, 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 mesmo em um momento mais pressionado. Passando ao do dedo de incentivar ativos totais, crescendo 4% trimestre com trimestre, 12% versus o mesmo período do ano passado, a captação com uma queda de 3% versus trimestre anterior, queda de 36% versus o mesmo período do ano passado, a captação está patinando aí, teve algum nível de recuperação no trimestre anterior, e aí agora queda de novo, leve mais queda vinda de base não muito positiva, uma base mais fraca. Clientes ativos com crescimento de 1% versus o trimestre anterior, 6% de crescimento versus o mesmo período do ano passado. Evolução em todas as áreas de Classic Banking aqui. Tá? As áreas ali mais comuns ali de seguro, previdência e cartões. Tá? Mais positiva em prêmios arrecadados com seguros. Carteira de crédito recobrando o crescimento, que é algo positivo. A operação engatilhada... Para forte evolução, uma vez que a gente tenha a redução na percepção de risco. Resultado aí no operacional financeiro, agora, né? não só no operacional ali, com evolução versus o trimestre anterior. A abertura da receita bruta para dar um pouco mais de cor na tela, apenas para a informação de vocês, para ver a distribuição de onde vem a receita bruta. Passando aos números, a receita líquida com crescimento de 2% versus o trimestre anterior, 5% versus o mesmo período do ano passado. O lucro líquido com crescimento de 6% versus o trimestre anterior, 9% versus o, o mesmo período do ano passado, e aqui vale ver a margem de lucro líquido que tem um forte crescimento, tal tá, que é bem positivo. É, isso daí marca bastante a qualidade da entrega da operação. Tudo mais considerado, all in all. É, bem alinhado? Mirando para uma retomada mais forte no core da operação. Aqui vale a abertura de alguns pontos mais granulares é, para a informação. Tá? Primeiro e mais relevante, a defasagem nas áreas ali de Classic Banking, que abre um forte espaço para evolução, pura e simplesmente pela adequação dos níveis de penetração que a gente tem aqui versus os níveis de mercado médio. Tá? Como a gente vê ali pela penetração de cartões e seguro versus a média de mercado. Então, se a gente tiver só uma adequação para níveis próximos de penetração do que o mercado opera, a gente já tem um ganho violento contratado aqui. O ganho de market share em previdência aí é discutivelmente mais complexo. Previdência tende a ser algo vinculado a instituições financeiras de maior porte, com característica menos é, agressiva e risk taker, né? Menos menos de tomar risco e tal. Então, talvez aqui não seja propriamente o carro-chefe da operação. No atacado, a gente vê é, dados que confirmam ali forte posicionamento, ainda com espaço para crescimento, tá? Apenas aí para dar uma cor na tela. A minha posição está aqui do lado. Tá, aquilo ali convertida de modal mais, tá, quando foi comprada, quando da quando compra pela XP. É, finalizando, é muito importante ver a análise do terceiro trimestre de 2022, tá, para ter base do que foi dito aqui. Vejo o ativo como muito descontado, acho positivo a gestão ter clareza da saída daquele momento de Netflix de crescimento a qualquer custo. Tá. O restante da operação vai se revigorar com redução do risco percebido, a parte do core ali, Tá, é mérito aí da gestão pela resiliência nos resultados até o momento e expansão nas novas verticais, o que eu chamei de Classic Banking. Tá? Tenho interesse em aumentar a oposição, não tenho pressa dado a dinâmica aí de custo-benefício com outros ativos. E dúvida? Dúvida eu tô sempre no Instagram, investir com sim. Só ir lá falar comigo, não trago a pessoa amada, mas estou sempre lá tirando dúvida e vale lembrar que quem aprende a pensar a bolsa opera como um mero detalhe. Um grande beijo a todo mundo. E nos vemos aí. Eu não sei mais o que vai ter aqui no canal hoje. Valeu, galera. Beijão!